E aí, e aí, acho que chegamos aqui no ápice da nossa live de hoje, que é o seguinte: eu quero compartilhar com vocês. Hoje é a live 256. Fizemos uma brincadeirinha da live do chá do Nakamoto, né? Uma brincadeira com o chá 256, que é o algoritmo de, de hashing utilizado aí no Bitcoin. Pô, mas já existem outros mais modernos, por que que não foi usado? Meu amigo, porque quando o Bitcoin foi criado em 2009, era isso que tinha disponível. Ah, por que que não é chá 3? Porque não tinha chá 3 disponível. Quechá, que não tinha quechá, que quequeca disponível. Tá? Não tinham outros métodos disponíveis que fizessem tanto sentido. O Chá 512 ele é feito para funcionar principalmente em máquinas 64 bits. Não era a realidade da maioria das máquinas em 2009. O Chá 256 foi criado para funcionar em máquinas 32 bits. O Chá 512 gera um hash muito grande. Que, para a necessidade da época, a, ocasionaria o dobro de espaço em disco para armazenar o hash. Então, o Bitcoin hoje, que tem aí 400, 400, 800 ou 700, eu não lembro, é, giga de armazenamento, seria muito maior, teria passado de tera, só, se, só pelo fato de utilizar a SHA-512 e não tinha necessidade. Então, o método utilizado foi o SHA-256, serve muito bem ao propósito, né? Ao invés de utilizar o SHA-256 uma vez só, ele ainda utiliza duas vezes para pre prevenir contra alguns tipos de ataques que podem ser feitos aí no, em, em alguns algoritmos de hashing, como o SHA-256, SHA-1, SHA-256 e outros algoritmos de hashing, né, é, que estariam suscetíveis. Então, ele faz um double SHA-256, o espaço continua é, pequeno, utilizado, é... A performance é melhor, funciona tanto em máquinas 32 bits quanto em máquinas 64 bits, é mais rápido, não ocupa tanta memória, então máquinas mais simples conseguem fazer o trabalho de hashing numa boa. E aí? E aí, o que a gente vai fazer é, neste momento é falar um pouquinho. Na verdade, eu vou trazer, trouxe um vídeo que explica de uma maneira bacana como que funciona a mineração do Bitcoin. Funciona no 486? Funciona, Dani. Funciona no 486. 32 bits. Funciona assim. Então, é, mostrar para trazer, hoje já que o tema né, é a live do Chá do Nakamoto, né, é o Chá 256 com a live 256, vamos ver um pouquinho como que funciona a mineração de Bitcoin. Does it mean I can generate free Bitcoin from my computer? Is it still profitable to mine Bitcoin these days? Well, stick Eita, around. É Here on Bitcoin Whiteboard João Tuesday, Márcio. we'll answer these questions and more. Nossa cara, deixa eu pôr aqui um auto translate aqui que o bicho tá doidão, Bitcoin was created as a decentralized alternative to the banking system. This means that the system can operate and transfer funds from one account to the other without any central authority. With a central authority, transferring cara, money is easy. Just tell the bank you want to pay. Ainda acontecendo com essa legenda, mano. A legenda continua em inglês eu coloquei a legenda em português aqui? Nossa, tá autogerado português, não deixa eu trocar para inglês. Auto translate português. To Primeiro remove... $50 from your account and add it vamos to lá, someone else's lá. account. For in this mouse, case, the bank has all the power since the bank is the only one who was allowed to update the ledger that holds the balances of everyone in the system. But how do you create a system that has a decentralized ledger? How do you give someone the ability to update the ledger without giving them so much power that they'll become corrupt Nossa, or cara, negligent in their work? Well, the rules of é, the é, Bitcoin vi, system, vi, vi. known as the protocol, solves this in a very creative way, I like to call who wants to Be? a banker. O in short, banker. anyone who wants to participate in updating the ledger of Bitcoin transactions, known as the blockchain, can do so. All you need to do is guess a random number that solves an equation generated by the system. Sounds simple, right? Se você descobrir o número? This guessing is all done by your computer. The more powerful of a computer you have, the more guesses you can make per second, thus increasing your chances of winning this game. E é exactly isso, né, que a gente fala no Proof of Work. Quanto maior o seu poder de, com de processamento, Sua capacidade de processamento, maiores as suas chances de adivinhar o número. Se você acertar o número, você ganha a recompensa. If you manage to guess right, you earn bitcoins and get to write the next page of Bitcoin, transactions Bitcoin transactions on the blockchain. Here's a more detailed breakdown of the mining process. Once your mining computer comes up with the right guess, your mining program determines which of the currently pending transactions will be grouped together into the next block of transactions. Compiling this block represents your moment of glory. As you have now become the temporary banker of Bitcoin, who gets to update the Bitcoin transaction ledger known as the blockchain. The block you've created, along with your solution, is sent to the whole network so that other computers can validate it. Each computer that validates your solution updates its copy of the Bitcoin transaction ledger with the transactions that you chose to include in the next block. As you can imagine, since mining is based on a form of guessing for each block, a different miner will guess the number and be granted the right to update the blockchain. Of course, the miners with more computing power. Adorei essa definição dele aqui de falar que a mineração é um jogo de adivinhação. Eu não tinha pensado assim nessa nessa analogia, um jogo de adivinhação. Eu não tinha pensado em jogo de adivinhação, né? Mas é. Or will succeed more often, but due to the laws of statistical probability, it is highly unlikely that the same miner will do so every time. After this stage is complete, the system generates a fixed amount of bitcoins and rewards them to you as a compensation for the time and energy energy you spent in solving the math problem. Additionally, you get paid any transaction fees that were attached to the transactions you inserted into this block. So, that's Bitcoin mining in a nutshell. It's called mining because of the fact that this process helps mine new bitcoins from the system. But if you think about it, the mining part is just a byproduct of the transaction verification process. So the name is a bit misleading, since the main goal of mining is to maintain the ledger in a decentralized manner. Concordo com ele plenamente. Concordo plenamente com ele. É, o termo mineração ela dá uma uma ideia errada sobre o que é. Na verdade, você tem um trabalho aqui de validação, né? Você confirma essas transações. Do blockchain, você valida essas transações, confirma elas no blockchain e atualiza o livro registro com todas as transações, com o bloco de transações. Então, esse termo mineração, desde que eu comecei nessa história do Bitcoin, ele sempre me soou errado. Sempre me soou errado. Quando eu tava dando palestra em 2015 sobre isso, eu já falava que, cara, a mineração ela é um processo de validação. É um processo de validação, são validadores. Talvez para, principalmente para o governo, né? É não ficar misturando conceitos, porque o governo. Cara, não adianta você jogar um conceito tradicional. Ele pensa em mineração, ele pensa em pai picareta, igual essa foto aqui: mineração. O cara tava com uma pai picareta é, batendo lá num computador para achar a Bitcoin que tá dentro do computador. Não, não é isso. Não é isso. Então, o termo, é, infelizmente, assim como o termo smart contracts, é um termo que leva as pessoas ao erro. E aí, a gente tem que passar muito tempo desmistificando o termo. O termo não expressa o que é a atividade. E aí eu acho que era muito mais fácil e muito mais saudável para o ecossistema se desde o início a gente falasse das coisas desse nome para as coisas do que elas realmente são né o tempo o nome correto da coisa para o que ela realmente é well now that you know what bitcoin mining is you might be thinking cool free money so where do I sign up well not so fast Satoshi Nakamoto who invented bitcoin crafted the rules for mining in a way that the more mining power the network has the harder it is to guess the answer to the mining math problem So the difficulty of the mining process is actually self-adjusting to the accumulated mining it's power the network possesses. If more miners the join, it will ajusta. get harder to solve the problem. If many of them drop off it will get easier. And this is known as the mining difficulty. So why on earth did Satoshi do this? Well, he wanted to create a steady flow of new bitcoins to the system. In a sense, this was done to keep inflation in check. The mining difficulty is set so that on average a new block will be added every 10 minutes. Now remember, this is on average. We can have two blocks being added minute after minute and then wait an hour for the next block. In the long run though, this will even out to 10 minutes on average. As you can imagine, this type of É, quando o Bitcoin começou, ele era feito por computadores pessoais, era feito em PC. Aliás, ele foi criado para você fazer isso através de PCs. Obviamente, as pessoas queriam ser mais rápidas, porque quanto maior o poder computacional, maiores as suas chances de acertar o número, porque você faz mais contas, né? Mais rápido fazendo contas. E aí Passaram o processamento para GPU, passaram o processamento para as placas de vídeo na sequência. O pessoal começou a produzir isso em pequenos chips, né? Peque, pequenos, pequenos microprocessadores desses microprocessadores, inicialmente, passaram-se para as ASICs, que são os esses, esses processadores dedicados. Eles são, eles são construídos para trabalhar na mineração de maneira dedicada. E aí a velocidade aumentou absurdamente. Os primeiros equipamentos ainda eram USB. Depois eles começaram a construir essas máquinas que a gente conhece hoje como máquinas de mineração, que tem um processamento simplesmente absurdo na mineração de Bitcoin. In fact, Satoshi, o inventor Bitcoin, PC da Xuxa, minerava 10 Bitcoin por dia. Olá, olá. olha lá. Cypherpunk Cosmopolitan perguntou: Você sabe se o livro do Antonopoulos fala sobre o problema que os mineradores têm que resolver? Eu entendo parcialmente a questão do nonce e do ajuste de dificuldade, mas queria entender melhor o problema resolvido. Posso, a gente pode passar por ele, sim. Eu até separei um material, eu acho que pode trazer. Um pouquinho de luz sobre isso, Cypherpunk. Na sequência do vídeo, a gente volta a falar disso. Eu acho que pode trazer uma luz sobre como essa coisa funciona. Bom dia, Luciano. Ah, já avisando aqui, ó, a galera que chegou agora, que tá chegando, tem drop de NFT aí em comemoração ao episódio 256 do Morning Crypto, é o episódio do chá do Nakamoto. Então, tem drop de NFT comemorativo, tem aí é, os, o o, o, o sorteio de Bitcoin que a gente vai fazer no final da live de hoje. O sorteio de Bitcoin vai ser de 10.256 satoshis no final live também aí em referência à comemoração do episódio de hoje. Estamos falando de mineração, falamos sobre hash shadow 56, vamos falar mais sobre sistemas de hashing, vamos falar de mineração, tudo aí em comemoração ao episódio de hoje. Computer. Using your CPU, meaning your central processing unit or your computer's brain, was enough for mining Bitcoin back in 2009 since the mining difficulty As Bitcoin started to catch on, people looked for more powerful mining solutions. Well, gradually people moved to GPU mining. A GPU or graphics processing unit is a special component added to computers to carry out more complex calculations. Quando eu comecei a fazer a brincadeira de mineração, em 2011, era o finalzinho da possibilidade de minerar alguma coisa em GPU. Era o finalzinho, finalzinho. Que era o começo do GPUs ano. ...GPUs were originally intended to allow gamers to run computer games with intense graphics requirements. Because of their architecture, they became popular in the field of cryptography. And around 2011, people also started using them to mine bitcoins. For reference, Ô, Michael, the mining mensagem, power of one GPU equals that of around 30 CPUs. Another evolution came later on with FPGA mining. FPGA is a oh. piece of hardware that can be connected to a computer in order to run a set of calculations. Lembra que eu falei que foi feito num dispositivo, num processadorzinho? Ele não era dedicado ainda. Era um FPGAzinho que você pode programar o que você quiser no FPGA, né? E aí você fazia essa plaquinha aí, plugava ela. E aí normalmente era um FPGA, mas era um dispositivo USB. Você plugava ele no USB. Eles just like a GPU, mas 3 to 100 times faster. rápido. The downside is that they're harder to configure, which is why they weren't as commonly used in mining as GPUs. Finally, around 2013, a new breed of miner was introduced the ASIC <laughs> miner. ASIC stands for Application Specific Integrated Circuit, and these were pieces of hardware manufactured solely for the purpose of mining Bitcoin. Unlike GPUs, CPUs, and FPGAs, they couldn't be used for anything else. Their function was hard coded into the machines. ASIC miners are the current mining standard. Some early ASIC miners even appeared in the form of a USB, but they became obsolete rather quickly. Even though they started out in 2013, the technology quickly evolved and new. powerful miners were coming out every six months. After about three years of this crazy tech race, we've finally reached a technological barrier, and things have cooled down a bit. Since 2016, the pace at which new miners are released has slowed considerably. Now that you know what miners are, let's talk about Eu acho que ele tá falando aqui da época quando a gente bateu no limite de 14 nanômetros. O pessoal não conseguia baixar de 14 nanômetros. E aí, o tamanho do, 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 do chip, né? Não conseguia baixar de 14 nanômetros. E aí, cara, o mercado parou não tinha inovação, não tinha é, mineradora nova sendo lançada por uma limitação física. O pessoal não conseguia diminuir o tamanho do dispositivo, né? É, mas conseguiram, sem sombra de dúvidas, conseguiram. Teve muito investimento em, em inovação aí e conseguiram desenvolver os dispositivos que hoje estão, cara, menos que a metade disso. A bit about mining pools. Assuming you're just entering the Bitcoin mining game, you're up against some heavy competition. Even if you buy the best possible miner out there, you're still at a huge disadvantage compared to professional bitcoin mining farms. Well, that's why mining pools came into existence. The idea is simple. Miners group together to form a pool, meaning they combine their mining power to compete more effectively. If the pool manages to win the competition, the reward is spread out between the pool members depending on how much mining power each of them contributed. This way, even small miners can join the mining game and have a chance of earning bitcoin even though they're getting only a part of the reward. Today there are over a dozen large pools that compete Uma for the chance to mine Bitcoin hoje, and né? update the ledger. Ó, Nesse mapa aqui é Antpools, a, a, acho que as maiores, né? É, sempre foram Antpool, Slush e via BTC. A BTC.com eu acho que ela ficou grande na época quando virou a chave lá para Bitcoin Cash. Eu acho que era Bitcoin.com ou BTC.com? Eu não lembro. Mas é que as maiores sempre foram via BTC, Slush e Antpool. Aqui ele tá colocando BTC.com como a maior na época desse desse Gráfico aqui, mas eu acho que ela cresceu muito em 2017, se eu pouco me engano. Se eu pouco me engano, né? Quando ela realmente aí ela explodiu de tamanho. A tipo a Slush, uh, aliás, a Via BTC, ela, ela tava muito relacionada ao Jihan Wu na época em que tanto ah. o Roger Ver e eles resolveram atacar o Bitcoin. I know, you might be thinking, ok. Ah, e os, o, a Via BTC também, aqui é histórias, né? A Via BTC, não, não só ela, mas é que a gente tem um caso brasileiro de venda de bloco. É, algumas dessas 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 pools de mineração eles fazem a venda do bloco vazio a venda do bloco é justamente para você colocar uma mensagem no Coinbase e caso você é, faça faça a mineração desse bloco o bloco é tipo parecer que é seu né como se fosse uma mensagem sua ou vai para uma wallet sua esse esse artifício foi usado por diversas empresas que diziam que tinham mineração faziam a mineração mas eram esquemas parecidos com pirâmides financeiras. Eles diziam que mineravam, mas é, pegavam o dinheiro da galera, falava que era para mineração, mas na verdade não estavam minerando nada. E aí, depois, por pressão do mercado, e esses caras iam até essas pools e compravam o bloco. Compravam. Aí falavam assim: ó, se você minerar, eu te pago o valor do bloco, o quanto você receberia de recompensa pelo bloco, o quanto você receberia de transações por esse bloco e ainda te pago um FIA a mais. Né? Eles faziam isso para tentar ganhar a confiança do, do mercado. E é o que aconteceu. Tinha um, um grande esquema que foi... É, que quebrou aí no Brasil, né? Fazia essa venda de mineração tal. E os caras, muita gente questionava esses caras sobre o bloco, o maldito do bloco. E aí, eles vieram numa determinada data e falaram, tá, vocês querem a mineração do... O, vocês querem o bloco? Tá aqui o nosso bloco. Era um bloco só. Um bloco. Mostraram um bloco. No esquema de mineração de anos. Mostraram um bloco. E era uma dessas empresas que te dava uma... uma uma, um retorno anual de 100%, saca? Essas empresas que te prometem, não, investe com a gente, a gente vai fazer a mineração do Bitcoin e eu vou te pagar em, em 12 meses 100% do que você investiu com a gente. Uma dessas empresas assim. Aí eles mostraram o bloco. E que eles mostraram o bloco? Eu saí caçando. Isso foi isso Foi, cara, faz anos. Isso aí, sei lá, 2017, 2018. Aí, não, ainda, eu ainda tava no Facebook. né E aí começou uma discussão, puseram na mídia, tá aqui o, tá aqui o nosso bloco e tal, beleza. Aí eu saí caçando o blockchain, uh, os blocos em si, né? E eu achei um outro bloco, cara. Eles fizeram uma cagada. Isso fizeram uma cagada, porque esse bloco, né? Esse bloco com os dados do bloco, da onde foi minerado o bloco, tudo, era muito parecido com o um bloco anterior que teria sido deles também, que eles não publicaram. Eles não falaram desse bloco para a comunidade. Eles não falaram desse bloco para a comunidade porque quando eles compraram esse bloco no, na via BTC aí tava muito claro que era via BTC, a Via BTC colocou na Coinbase a informação tipo, via BTC, a assinatura deles e na frente o nome da empresa. Juro para vocês. Tem, são dois blocos. O primeiro bloco veio com escrito dentro do Coinbase, de, dentro do espaço do minerador, via BTC, aí um, a assinatura dos caras e o nome da empresa, né? Esse bloco eles não mostraram. Quando eles mostraram, eles mostraram o segundo bloco, que aí não tinha o nome via BTC na frente, mas era um bloco com as mesmas características feitos pelo mesmo lugar muito provavelmente, né? E aí eu trouxe pro mercado e falei: "Ah, mano, vocês estão falando, eu, né? Joguei no mercado e falei: 'Ó, oh, os caras, eles estão falando que mineraram esse bloco? Mas por que, é que eles nunca falaram que eles mineraram esse bloco também no mesmo lugar? Assim, muito provavelmente existe uma possibilidade muito grande de quando eles compraram o primeiro bloco, a Via BTC na configuração esqueceu de tirar a assinatura da Via BTC e só incluiu o nome deles no final. Aí, cara, esse bloco só que eles não podiam mostrar para o público, não podiam. E fui eu que mostrei para o mercado todo e falei, cara, então se liga nisso. Há duas semanas atrás, menos de um mês, eles ah, têm um outro bloco aqui, ó, que seria deles, só que é com a via BTC. Claramente bloco comprado. A gente sabia que eles faziam esse tipo de serviço, né? E aí o segundo veio veio limpinho, cara, que palhaçada. Então assim, é, hoje muito provavelmente ainda acontece esse tipo de ação de empresas, falsas empresas de mineração comprando blocos é, junto às pools. Né? então ele faz um acordo com os caras lá se sai o bloco ele só troca o Coinbase para o cara para parecer para tentar legitimar o trabalho dele ele fala que o bloco é dele o IP pouco importa e né sério isso aconteceu aconteceu com a empresa no Brasil e a gente já sabia a gente já sabia se perguntar para o Rossello vai Rossello, é sério que os caras compram um bloco mano aí ele vai ter muita história para contar somente provável, prováveis ofertas que ele tenha recebido <laughs> né de compra de bloco é uma palhaçada Cara, mercado é muito sujo. All this theory stuff is very nice, but is Bitcoin mining actually profitable today? Well, the short answer is probably not. The correct and long answer e is it depends video? on Deixa a lot. Aqui, 2018, 2018, Factors. When calculating Bitcoin mining profitability, there are a lot of things you need to take into account. Well, let's go over them quickly. Number one, your hash rate. A hash is the mathematical problem the miner's computer needs to solve. The hash rate refers to your computer. Performance, or how many guesses your computer can make per second, hash rate can be measured in mega hash per second, giga hash per second, tera hash per second, and even peta hash per second. Na época a gente falava em A gente não tá, Obrigado, não tá nem falando Ed. em hexahash. hash oh, ô Peixoto. Eu que agradeço, cara. Eu que agradeço. Vão pegando é, os NFTs aí lá na lojinha, hein? Vão pegando o drop de NFT na lojinha. Não deixa de pegar, não. Tá? É uma, é uma, cara, uma lembrancinha do episódio de hoje. Number two, the Bitcoin Reward per Block. And this refers to the number of bitcoins generated when a miner finds the solution. This number started at 50 bitcoins back in 2009 and is halved every 210,000 blocks, or about every four years. The current number of bitcoins awarded per block is 12.5. The see, last block halving occurred eh? in July of 2016, and the next one will be in 2020. Number three, the mining difficulty. Well, this is a number that represents how hard it is to mine bitcoins at a certain moment according to the amount of mining power currently active in the system. Number four, your electricity cost. How many dollars are you paying per kilowatt? You'll need to find out your electricity rate in order to calculate profitability. This can usually be found on your monthly electricity bill. The reason this is important is because miners consume electricity, whether for powering up the miner or for cooling it down, as these machines can get really hot. Number five, your miner's power consumption. Each miner consumes no, a different amount consume of consume energy. You'll need to find to out to the exact power consumption of your miner before calculating profitability. And this can be found easily with a quick search on the internet or through this list. Power consumption is measured in watts. Number six, pool fees. If you're mining through a mining pool, and you should, then the pool will take a certain percentage of your earnings for rendering their service. Number seven, Bitcoin's price. Since no one knows what Bitcoin's price will be in the future, it's hard to predict if Bitcoin mining will be profitable. If you're planning to convert your mined Bitcoins in the future to any other currency, this variable will have a a significant impact on your profitability. And finally, number eight. The difficulty increase per year. This is probably the most important and elusive variable of them all. The idea is that since no one can actually predict the rate of miners joining the network, neither can anyone predict how difficult it will be to mine in six weeks, six months, or six years from now. In fact, in all all the time bitcoin has existed, profitability has dropped only a handful of times, even at times when the price was relatively low. the last two factors are the reason that no one will ever be able to give a complete answer to the question, is bitcoin mining profitable? once you have all of these Muito variables bom, at hand, you can insert them into a bitcoin mining calculator and get an estimate of how much bitcoin you'll earn each month. De if aí, you can't a get algumas, a positive né? result on the calculator, it probably means you don't have the right conditions for mining to be profitable. I assume by now you pretty much know if mining is for you or not, but you may have also heard about other types of mining, like cloud mining, mobile mining, or even web mining. Fujam de cloud mining, pelo amor de Deus, cara, a maioria 99% aí é golpe. Cloud mining você fala: "Não, coloca seu dinheiro aqui eu minero por você". É a maior parte, é golpe. Tá cloud mining? Uma, cara, é um, é um mar de golpes, é um mar de golpes. Mining. Cloud mining means that you don't buy a physical mining rig, but rather rent computing power from a mining company and get paid according to how much mining power you own. A pergunta aqui do cloud mining é sempre a seguinte: se você está alugando a Mineração de uma empresa que tá fazendo a mineração com máquinas de verdade, por que que essa empresa vai alugar a mineração para você? Se ela pode minerar para ela própria. Ela já tem a estrutura. Ela está minerando. Está minerando. Se ela, se ela está minerando de verdade. Está fazendo o seu dinheirinho. Por que raios essa empresa alugaria o equipamento dela para você? Por quê, né? At first, it sounds like a really good idea. Os caras storing Monitoring. Hola. However, when you do the math, it seems that none of these cloud mining sites are profitable. Those that do seem profitable are usually scams that don't even own any mining equipment. They're just elaborate Ponzi schemes that will end up running away with your money. As a general rule of thumb, I would suggest to avoid cloud mining altogether. If you still want to pursue this path, make sure you make the right calculations before handing over any funds. Some mobile apps mm. claim to mine Bitcoin on your phone. While in theory this is possible, due to the low processing power phones oh, have yeah, compared to 30 ASIC miners, you'll probably end up draining your phone's battery much faster and make a very small fraction of a Bitcoin in return. The apps that allow this act as mining pools for mobile phones and distribute earnings according to how much work was done by each phone. Remember, mining is possible with any old computer, it's just not worth the electricity wasted on it since the slower the computer, the smaller the chances of actually getting some kind of reward. Finally, somewhere around 2017, the concept of web mining came to life. Simply put, web mining allows website owners to hijack, so to speak, their visitor's okay. CPU and use web them to mine Bitcoin. This means it? that a website owner can make use of thousands of innocent CPUs in order to gain profits. However, since mining Bitcoins isn't really profitable with a CPU, most of the sites that utilize web mining mine other coins instead. As of the release of this video, over 20,000 sites have been known to utilize web mining. The concept of web mining is very controversial. From the site's visitor's perspective, someone is using their computer without consent to mine bitcoins. In extreme cases, this can also harm the CPU due to overheating. From the site's owner's perspective, web mining has become a new way to monetize websites without the need for placing Annoying ads. Also, the site owner can control how much of the visitor's CPU he wants to control in order to make sure he's not abusing his hardware. To conclude this episode of Bitcoin Whiteboard Tuesday, here are three questions I get asked a lot. The first is Isn't mining a waste of electricity? While there's been a lot of criticism regarding the go. energy consumption that Bitcoin mining employs worldwide, there are various arguments against this claim as well. For starters, you could say that Bitcoin mining ultimately requires less resources than the current banking system. If you take into account banks, servers, ATMs, credit card companies it's and all other components guy. of the current so so you system, you'll find out that it's much more wasteful than bitcoin mining, especially if you think about all of the paper used for printing money and the pollution caused by these institutions. Also, you could say bitcoin mining is actually optimizing power consumption around the world. Many companies are moving their mining operations to countries that have an excess of electricity. This means that the use of electricity worldwide is actually becoming more efficient. There are a lot of additional arguments in favor of mining, but I'll leave you with these two for now. The second question I usually get is, can't Google start mining Bitcoin and blow out the competition? <laughs> yes, it can, but it won't do it much good. The reason is that Google servers aren't fit for solving the Bitcoin mining problem the same way that ASICs are. For reference, if yes, Google, Google. All the all of Service to the sole purpose of mining Bitcoin and abandons all other business operations, it will account for around one one thousandth of a percent of the total mining power that the Bitcoin network currently has. And finally, should I mine Bitcoins? Well, now that you've about finished watching this video, you should be able to answer this question yourself. Keep in mind that sometimes there might be better alternatives to Bitcoin mining in order to produce a higher return on your investment. For example, depending on Bitcoin's price, it might just be more profitable to buy bitcoins instead of mining them. Another option would be to perhaps mine altcoins, which can still be mined with GPUs like Ethereum, Monero, or Zcash. This concludes this week's episode of Bitcoin Whiteboard Tuesday. Hopefully, now you have a better understanding of what Bitcoin mining is the process of updating the ledger of Bitcoin transactions incentivized with the rewarding of new bitcoins to those who participate. You may still have some questions. If so, just leave them in the comment section below. Cara, muito bom o vídeo, né? Muito bom. Eu vou deixar o link aqui, ó, para vocês. Tá aí o link na tela. Tá? Quem quiser acessar e assistir esse vídeo de novo, ele é muito elucidativo em diversos pontos em relação ao à mineração de Bitcoin aqui exclusivamente, né? E cara, muito bacana isso aqui. Muito bacana. Deixa eu ver as perguntas que ficaram para trás aqui. Ó, o Junis perguntou ali. Ed, é errado a afirmação? Deixa eu achar aqui só. É errado a errada afirmação que a mineração de, do Bitcoin nasceu correta? A sociedade corrompeu ela, aumentando o poder computacional para ganhar mais? Eu acho que não. Eu acho que não, porque ela sempre pensou em teoria dos jogos. A mineração do Bitcoin sempre pensou em teoria dos jogos. E na teoria dos jogos isso não é errado. Tá? Ela, ela, ela teria corrompido se de alguma maneira ela tivesse destruído a mineração. Mas ela não destruiu. Né? Ela se transformou. E a própria rede, ela é capaz. Ela tem inteligência suficiente para ajustar o seu nível de dificuldade conforme as pessoas vão desenvolvendo equipamentos melhores e mais rápidos então eu não acredito que é, o, o ganhar mais é um jogo em que a cara tá colocando a pele dele em risco absurdamente comprando equipamentos tal a rede se beneficia da segurança o bitcoin é ótimo sem sombra de dúvidas né é, diminui muito as chances de, de qualquer tipo de ataque a pessoa tá colocando em risco todo o seu patrimônio tá? ela tá investindo tá porque não é só a máquina é infraestrutura eletricidade galpões, local tem uma porrada de coisa é gente para lidar com isso é reposição de equipamento é fonte que queima o tempo todo é, é refrigeração adequada tem muita coisa ao redor disso né? então eu acho que a teoria dos jogos o Bitcoin ele é muito bem é, elaborado nesse sentido tudo isso que o pessoal vou quero ganhar mais com o Bitcoin quero ganhar mais Bitcoin para o cara ganhar mais Bitcoin ele tá trazendo mais segurança para a rede saca então não é tipo o cara só tá ganhando mais Bitcoin a rede está se beneficiando e ela está ao mesmo tempo policiando que essas é, essas essas coisas como ah, entrou muito poder de de hash rate na rede ela se ajusta para poder absorver esse novo hash rate, então não é um problema não. Não acredito que corrompeu não. E acho que é natural o pessoal foi do, do da, da CPU para GPU, GPU, FPGA, FPGA, FPGA ASIC e por aí vai. E ainda vão aparecer outros outros tipos de equipamentos melhores ainda. Né? A gente ficou alguns anos, acho que foi uma coisa de dois anos parado, estagnado na mineração aí quando a gente chegou a 14 é, nanômetros e agora depois que desbloqueou isso, os caras foram, foram acelerando. Isso é isso, eu acho que no final das contas isso é bom pro Bitcoin, saca? Acho que não é ruim, não. O Toco pegou ali a distribuição das mining pools. Vamos ver aqui rapidinho, ó. BTC.com, Cara, olha só a diferença, olha o que aconteceu. BTC.com, que era gigante, agora é 3,52%. A gente tá falando que em quatro anos. Agora a Foundry tá gigante nos Estados Unidos, né? Antpool, F2 Pool via BTC continuam gigantes ainda. Ó. Entrou a Binance Pool recentemente, né? Tá com uma porcentagem grande também. Pooling. Pooling também é mais recente. Legal, legal. BTC.com era gigante naquela data. Não é mais. Olha como se o mercado de forma, né? Tem pergunta minha mais abaixo sobre esse site dos miners. Espera aí, vamos, vamos, vamos chegar lá, vamos chegar lá. É... tu manja quem de quem é essa ente pool? Não seria do Antonópolis não, não é do Antonópolis não, tá? tipo, é, é, de outro grupo, mas não não é do Antonópolis. Ele, ele já falou sobre isso. é verdade, eu não sei, né? Mas ele já falou sobre isso. Um... Pirate Bay com a... provavelmente tá falando da mineração na mineração web, né, utilizando os scripts lá JavaScript. É uma tá segunda mineração pergunta rsrs RS. eu, eu vou chegar lá eu vou chegar lá vamos lá Cypherpunk cosmopolita mandou não seria porque ela coloca a margem na alavancagem que ela faz para comprar mais comprar os equipamentos de mineração a empresa pega a grana emprestada vende o tempo de vida desse equipamento com prêmio em cima aí ah, eu acho que tem eu não sei em que parte exatamente estava que você colocou isso aqui do vídeo eu não vi mas eu acho que os caras fazem esse tipo de coisa assim eles depois vendem os equipamentos segunda mão na realidade na realidade todo equipamento que que é comprado e que chega nas mãos dos mineradores em geral assim. Já são equipamentos obsoletos. Porque dizem as más línguas, né? Que as grandes mineradoras, F2, Entipo, via BTC, elas recebem aí as mineradoras de última linha. Então acabaram de desenvolver o novo chip, o novo hardware, o novo método. Ele já vai para o mercado, vai para essas mineradoras primeiro. Aí elas pegam e vendem os equipamentos obsoletos para gente, né? Para os seres humanos. E aí, tudo que chega para o ser humano. É equipamento que não é a tecnologia que eles estão utilizando na mineração lá, e sem soma de dúvidas, ela, as, as empresas de mineração, no geral, essas as outras, né? As outras, elas pegam grana de investimento, muitas delas abriram capital, né? Pegam de grana de investimento para poder montar suas. Montar, uh, seu parque de mineração. Aqui perguntou ali: por que os valores constantes na coluna recompensas não são exatamente 6,25 Bitcoin? Tem valores levemente mais altos. 6,28 no main pool que o Tuco mandou. A recompensa da rede não deveria ser exata? A taxa paga está na coluna do lado. Ah, nesse aqui? Blocos, blocos vazios. Ah, deve ser alguma coisa... Taxas dos blocos, recompensas dos blocos. Deve ser relacionado a esse gráfico aqui. Clica em algum miner. Clicar num miner. Deixa eu voltar então. Porque deve ser recompensa, deve ser recompensa média, né? Vamos pegar da Founder aqui. Recompensa e taxas do bloco. Vamos ver aqui. Esse aqui é 6.26. Não sei. 6.259. Recompensa mais taxas. 6.25 mais 9. Será que não está calculando errado, não, ali? Porque a gente tem que olhar dentro do bloco. Vamos abrir um bloco? Vamos abrir um. Vamos abrir mais de um bloco. Vamos olhar dentro do bloco e ver o que o bloco tá pagando, né? Ao invés de, do, cal... do site ficar fazendo cálculo. Vamos Ver aqui, vamos pegar um, um bloco, vamos pegar o último bloco aqui, último bloco, último bloco, recompensa do bloco, 6,25 cravado, recompensa de taxas 0,0086. tá? Então, último bloco, cravado 6,25, penúltimo bloco, cravado 6,25, antepenúltimo bloco, cravado 6,25, eu acho que o. Vamos pegar um bloco mais antigo, vamos pegar esse aqui, cravado 6,25, eu acho que aquele site ele deve estar pegando uma média entre Recompensa mais taxas fazendo um bem bolado aí e aí o cálculo tá ficando estranho lá pro site, saca? Vamos pegar um bloco antigão, sei lá, pegando uns mais 10 aqui, ó, sei lá, do dia 8 do mês passado, dia 5, vamos pegar do dia 1, dia, vamos pegar esse bloco, aconteceu no dia 1 6,25, tá? Porque isso vem cravado dentro do bloco, então eu não sei porque que o site tá mostrando 6. é Deve ser alguma coisa de cálculo aqui que os caras estão pegando uma média e fazendo um cálculo médio aqui, pegando a Recompensa mais a taxa. Os caras podem estar arredondando, fazendo alguma coisa do gênero aqui, falando. A recompensa total do cara foi 6. De repente é isso. De repente, a recompensa total do cara foi 6,43. Só em taxas, 0,18. Pode ser que seja isso. Até faz sentido se a gente olhar. Ó, oh, faz sentido, ó. Recompensa total, 6,29. Taxas, 0.4. Recompensa total menos as taxas, 6,25. Mesma coisa a gente olhar. 0. 6.27 é, Recompensa total 6.27 Só as taxas 0.02 6.27 Menos 0.02 6.25 Cravado Mesma coisa aqui 6.35 Menos 0.10 É isso É isso Tá É isso Aqui é o total Não é É o total mesmo Levando em consideração As taxas Tudo que o cara recebeu Tudo Que ele recebeu pelo bloco Não é a recompensa De Coinbase Pelo bloco Só aqui Recompensa Recompensa total E aqui só as taxas em separado, tá? É isso o cálculo, então. Beleza? Ah, a ente é da Bitmain, né? É, por isso. A, a Bitmo... A Entman a, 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 a Ant, a que fabrica a Bitman é dona da ente O que mais? que mais tem de pergunta aqui? Estou desenvolvendo a nossa próxima placa solar, mais bateria projetada para mineração de Bitcoin. Em breve, novidades. Elon Moscas. estamos ansiosos pelas novidades. Traga novidades. Estão usando FPGA? Já foi, né? Já foi. FPGA já foi. FPGA foi lá, tipo, ó. As, a, as, as primeiras mineradoras apareceram no mercado no início de 2012, final de 2011. Um pouco antes disso era a FPGA, logo, de, logo é, no final das, da, das GPUs, né? E aí veio o FPGA, mas não foi assim, ó. O que aconteceu? Quando o pessoal começou a programar o FPGA pra lugar, usar no lugar da GPU, a galera caiu na, é, caiu, caiu na real muito rápido de que era muito jogo. Eu o, o processador próprio. O cara já não tava programando FPGA. Eu tava programando. É que era um, era um processador genérico. Ele falou, pô, mano, já tô fazendo um carro bagulho aqui pra colocar um sistema aqui pra fazer só mineração de Bitcoin. Se eu tô programando isso, por que eu não faço um chip só pra isso também? Aí eu otimizo em placa, aquecimento, circuito e depois eu só vou diminuindo o tamanho do chip. Pra colocar mais chips, né? E foi assim, foi muito rápido o pulo da FPGA pra, pra ASIC. Foi muito rápido. A Bitmain Ench é, é do chineses. Bitmain chinesa. Ah. F2 Pool perdeu muito também. Perdeu muito. O que mais? Aqui provavelmente já é, é complementos, né? Complementos e chegamos no final. É isso, beleza. É isso. É só subtrair o 625. É isso. Tá? Cálculo aqui é isso. Beleza, Kim? Tá, ah, o, o, o site aqui é, é foi coisa do site. Foi, foi a forma de exibir do site. Usabilidade, né? Usabilidade. Usabilidade. Lembro de quando surgiu uma fazia 3GB hash no ETH. 3GB. É, eu cheguei a fazer o meu, meu recorde de mineração no ETH. Quando lançou, utilizando a infraestrutura da Amazon, foi 500 MHz por segundo. No lançamento do Ethereum, deu para fazer isso só por alguns dias. Posso pegar o pop com a Brave Wallet? Pode, Dani. Pode sim, tá? É só, é só por o um endereço lá da sua Brave, da, da sua Brave Wallet. É segredinhos, né? A Brave Wallet é a MetaMask que eles incorporaram dentro do Brave. Então é a mesma coisa. Então é só é, meus códigos não tem isso, só pedir. Não precisam fazer não. Funde FPGA. Agora eu tô, tô me perdi aqui. O oh, Bitburger Eu não vou conseguir conectar Com o resto que eu tava falando Eu passei a tela aqui Ah, então Se tem Se tem Ah, que a... ah nessa tela aqui Tem um exemplo Cara, os blocos lá da. da assim, a, mine, a mineradora que minerou o bloco, ela sempre assina o bloco, tá? É isso aqui que eu tava dizendo. Lembra que eu falei que aquela mineradora brasileira fake, quando ela comprou o primeiro bloco que ela não avisou, ela tinha assinatura do, da mineradora, tá? Aqui tem uma informação binária, tá? Que eu falei que veio uma identificação. Tem uma informação binária que tá lá. Então eu colocou o nome da mineradora e na frente colocou o nome da fake, com outra informação aqui. Ó. Só que essa, esse Bloco que eles fizeram, eles não mostraram pro público, eles não publicaram, não falaram nada, ficaram na miúda, né? Só veio a público o bloco que tinha só o nome deles. Aí os caras, ô oh, mano, você sacaneou a gente, velho? Tira tira seu nome da frente aí, pô. Como que eu vou falar que fui eu que minerei se tá seu nome na frente? Tira aí. Aí os caras foram lá e, e deram um jeito e tiraram, né? Aqui é só Foundry porque a gente tava olhando o Foundry, né? Aí tiraram o nome deles da frente. A, a, a mineradora na época era Via, vamos ver Aqui Davi, ó. Ah, aqui eles colocam, inclusive, ó, no... ah, eles colocam mais informações, inclusive, o nome do cara que minerou aqui, ó. Fizeram uma coisa mais ou menos assim, ó, né? Fizeram mais ou menos assim. E eles não podiam falar que minerou na pool, não podia falar, porque eles falaram que eles tinham a própria pool de mineração. Era uma das coisas que eles vendiam, né, pros... pra... pra galerinha. Só que foi bloco vendido, não tinha transação nenhuma dentro do bloco. É, os caras fa... fazem isso, né? Vende o bloco vazio, vende muito o bloco vazio. É um, é um baita do um mercado pra ir. Sacanas, né? And if Sacanas, eu voltar aqui o nosso áudio. Sim. Sacanas. Bom, continuando na, na história aqui da mineração, é, trouxe alguns sites para vocês, para quem não sabe qual como que Igual é um chá. A ah, deixa eu voltar aqui na página do essa aqui. Deixa eu mostrar um negócio para vocês. Hash, dificuldade hash. O que, que acontece? É Cypherpunk, isso aqui vai entrar um. Isso aqui é um hash chá 256, tá? É um hash chá 256. Isso aqui é um. Pode ver que tem um monte de zeros na frente. O chá 256, tem alguns sites que você pode Vou colocar o link aqui. Ah, quero calcular um chá 256 de alguma coisa. São sites que calculam chá 256 para você. Então, por exemplo, a, a, a Dani, que todo dia dá oi, Ricardo. Oi, Ricardo, tá? Esse site aqui calcula é, diversos hashes. O que a gente importa para gente aqui é o SHA-256. Então, Oi Ricardo é um hash, é um SHA-256 é, de 32 bits, que começa aqui, B8691, tá? É esse cara aqui. E termina lá com A22E7787D. Se a gente calcular Oi Ricardo em outro site, se a gente fizer do mesmo jeito... Oi Ricardo. Olha lá, por acaso, B8691, A22E7787D. Tá, então se a gente comparar aqui, ó. A, 22, E, 7787 d Se tá em maiúsculo ou minúscula, tanto faz. Porque, na verdade, isso aqui é um número hexadecimal. Então, não importa se a letra é maiúscula ou minúscula, não faz diferença, tá? Então, Oi, Ricardo. O hash de Oi, Ricardo é sempre o mesmo. Se ele for um chá 256. Porque esse site aqui faz de uma porrada, né? Faz MD2, MD5, tal. Qual que é o problema do hash? Você não pode ter uma outra frase, por exemplo, Oi... Oi, quem? Oi... Oi, Dani. É o Ricardo respondendo para Dani. Oi, Dani. Você não poderia ter ter Oi Dani gerando o mesmo hash de oi Ricardo você não pode ter isso chama colisão por isso que o chá 256 foi utilizado porque ele é muito forte contra colisões a chance de você encontrar é um negócio igual ela é gigantesca é, aliás a chance é mínima tá porque a, a probabilidade o, a, o cálculo de probabilidade faz com que isso seja mínimo então o chá 256 ele é muito forte como que funciona o chá na mineração do Bitcoin ah, como que funciona o chá na mineração do Bitcoin? Pera aí, deixa eu pegar aqui na mineração do Bitcoin. Então, é, o bloco, quando ele fecha o bloco, o bloco tem todas essas informações aqui, né? É, todas as transações, todas as. o Coinbase, né? Aqui é o Coinbase da moeda recém gerada, né? Que deu, isso aqui é mais as taxas, né? 6.25 mais as taxas, que é isso aqui recompensa da taxa, né? É, todas as informações do bloco, todas as transações que estão lá dentro, tudo é feito um hash chá 256. É feito um hash chá 256, tá? Beleza. Então isso aí a gente já, já sabe como funciona. Aí o que acontece? O chá 256. A dificuldade do Bitcoin ela diz o seguinte: quando a gente olha para o cálculo de dificuldade, ela fala assim: a rede agora só aceitará só aceitará um hash caso com tantos números zero na frente os tantos bits zero aqui a gente tá olhando quando a gente olha esse zero aqui é um byte né a gente sabe que um byte são 8 bits então, ele está dizendo que precisa de uma sequência, de uma quantidade gigantesca de bits número zero para esse, esse bloco ser aceito pela rede. Mas, pô, se eu acabei de fazer um oi, Dani, e deu, deu um zerinho só, esse bloco seria aceito pela rede? Não seria. Mas dá para fazer ele ser aceito pela rede? Dá. Como? Beleza, vamos supor que oi, Dani, é o conteúdo do bloco todo. Conteúdo do bloco todo, tá? Eu vou até trazer o Oidani aqui para ficar, ficar mais fácil mostrar. Oidani é o conteúdo do bloco todo, com todas as informações do bloco. O bloco, ele, é, ele é, é o cara que tá minerando tem um negócio chamado Nonce, tá? Então, como que funciona? Vocês viram lá no NFT? O NFT mostra como isso funciona. Ó. O NFT fala lá: aloca as transações em um bloco, faz o chá 256 duas vezes. Verifica se é aceito pela rede. Se não é, se sim, win. Se não, atualiza o nonce e repete o processo. Então, olha só o que aconteceu aqui neste bloco. Neste bloco, tá? Vamos fazer o bloco Dani. O nonce é um número que você a, a, que a mineradora adiciona ao final do bloco. Então você pegou todas as transações, colocou no bloco, fez o hash, tem essa quantidade de zeros na frente, que a gente tá falando de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 zeros, tá? Isso aqui, na verdade, o é em bit. Mas a gente vai simplificar, vai falar que tem que ter 19 zeros para o nosso exemplo aqui. Então fizemos o, o, o hash de Oi Dani. Aí ele é feito duas vezes, tá? Aí é feito o hash de novo da informação que compôs esse hash aqui. Então seria como se tivesse um hash desse hash. Seria como te pegar esse hash, faz o hash de novo. Aí deu 69. Tem 19 zeros na frente? Não tem. Como que faz? Então volta pro processo de novo. Oi Dani. Só que aí ele vai colocar oi Dani e vai colocar um depois do Dani. Aí vai pegar e vai fazer o hash do hash de novo. Tem 19 zeros? Não tem. Volta e troca esse um para dois. Fez um novo hash. Faz o hash desse do conteúdo desse chá 256. É do binário, tá? Mas a gente tá, para título de exemplo, pegando o número aqui. Fez o hash, tem 19 zeros? Não tem. Adiciona 3. Ah, deu um zero, ó. Só. só. Eu quero 19. Troca, adiciona 4. Não tem. Adiciona 5. Não tem. Adiciona 6. Não tem. Olha só, o nonce deste bloco foi um bilhão 754 milhões quinhentos e mil setecentos então isso significa que foi feito o hash do bloco o hash do conteúdo desse bloco e foram feitas mais 1 bilhão 754 milhões mil tentativas. Até que adicionando um númerozinho no final, que é o tal do nonce, ele é adicionado no final do, do bloco, e aí achou, fez um hash que por acaso tinha 19 zeros na frente. Tá aqui, equivalentes em bits é um número gigantesco. Tá aqui, que vale essa dificuldade aqui. Aí a rede olhou e falou, estava oh, esperando essa dificuldade, está dentro da dificuldade, pode ser maior. Se achasse 20, 21, 30 zeros, beleza, porque ia tá dentro da dificuldade. Ela não pode ser menor, com 18 zeros ele não aceitaria, mas 19 ou mais ele aceitaria. Para vocês terem como padrão, como exemplo, tá? Por isso que é tão difícil achar esse número. Você precisa ter um poder computacional, porque isso é feito a cada 10 minutos. Todos os computadores têm que achar um número. Adicionando esse nonce no final, adicionando o nonce, calculo o hash de novo, adiciona outro nonce, calculo o hash de novo, adiciona o nonce, calculo o hash de novo. Tem que ser feito por isso que o pessoal tem esses parques de mineração com tantas máquinas. É muita máquina, milhares de máquinas. Está falando 19 mil máquinas, 30 mil máquinas, para conseguir fazer em 10 minutos o maior número possível de cálculos, adicionando um número no final do, do hash, do oidani, para ver se encontra num hash duplo chá 256, um res... Resultado que dê 19 zeros, por exemplo. Se deu, ele, beleza, achei o target, aí ele pega esse bloco, publica para a rede, aí todas as máquinas vão, vão olhar, vão falar: beleza, vou validar todas as transações. Estão válidas. O hash de tudo isso, mais o nonce que ele adicionou, dá um hash com número é, com 19 zeros? Dá. Beleza, está aceito pela rede e entrou no blockchain. Tá? A parte que não ficou clara foi como os mineradores sabem com o que comparar. O hash com o número de zeros no começo. Então, ele sabe com o que comparar porque a, a dificuldade a dificuldade fala exatamente qual qual a quantidade de bits zero que tem que ter na frente do hash. Então a dificuldade que é recalculada a cada 15 dias, ela diz pra gente exatamente qual a quantidade de zeros que a rede tem que esperar. Então como a dificuldade, a rede inteira sabe qual que é a dificuldade, ela sabe qual a quantidade de zeros que ela tem que o, que o, o hash do bloco tem que ter para poder ser aceito e colocar no blockchain. Tá? Assim é compondo o bloco. Então esse hash do bloco ele tem que ter iniciando o hash do bloco anterior e todas as transações mais os metadados. Coinbase, né? É, e todo o restante. Esse valor é acordado em consenso pelos nós. É, em consenso pela rede, tá, Cypherpunk? Então no código do Bitcoin, ele fala o seguinte: ele pega o tempo médio. Que, tá, que os blocos estão chegando, o tempo médio, vai fazer os blocos em 15 dias. Então bateu 15 dias, ele faz o cálculo verificando qual o tempo médio desses blocos, faz uma regra de três para a dificuldade e encontra o novo target de dificuldade da rede. Então o que acontece na prática? Se entra muito minerador na rede e o hash rate da rede aumenta, os blocos vão chegar num tempo menor, vão ser mais rápidos, porque a rede aumentou o hash rate. Então quando chega lá na frente, nos 15 dias, ele verifica qual o tempo médio. O tempo médio é tal. O nosso target é 10. Então, baseado nessa dificuldade média, com o tempo médio de 8, por exemplo, 8 minutos por bloco, a gente quer ter o target de 10. Qual seria a nova dificuldade? É uma regra de 3. É simples assim. Por isso que o Bitcoin é maravilhoso. Ele é simples, tá? Para achar o um novo target. Aí ele acha o um novo target de dificuldade, que vai ser maior. Isso é propagado por consenso por toda a rede, e a rede toda para aceitar um novo bloco só aceitará caso ela tenha nova quantidade de zeros na frente. Caso o hash rate diminua, a mesma coisa, a dificuldade vai diminuir depois de 15 dias. O protocolo é basicamente a soma de todos os nós executando o mesmo software. Isso, o protocolo, o consenso, são os nós executando o mesmo software que fala a mesma coisa, que tem a mesma regra e que tem os mesmos blocos com as mesmas informações. É tudo igual. É tudo igual. O conjunto disso é o que a gente chama do conjunto de consenso. O protocolo Bitcoin, né, é o conjunto. Eu não vou dizer que é a soma, é porque quando a gente fala em matematicamente a soma é diferente do conjunto, né? É, vamos lá, vamos falar que é o conjunto. O protocolo é o conjunto de todos os, os nós executando o mesmo software com as mesmas regras, entendendo a mesma coisa. Tem como mudar a regra sem mudar o protocolo? Tem, mas por consenso, como uma das coisas que é regra, o protocolo né, de consenso determina. É, você pode mudar uma regra por consenso. Se a maioria da rede concluir que aquela, no, que aquela é a nova regra, ela passa a ser a nova regra do sistema. E aí você passa a ter um fork, né? Quem não concorda fica com a regra antiga num protocolo diferente. E aí às vezes as coisas ficam incompatíveis. Tá? Beleza? Ficou mais claro, o Cypherpunk, como que funciona a mineração? O que é conhecido como ASF, User Activated Soft Fork, que é o que aconteceu com a gente em 2017, exatamente. Nesse caso, os detentores de nós, de nodes, né? Nós, detentores de nodes, a gente virou para a rede e falou assim: mineradores, mineradores, se o seu bloco vier com tamanho tal. O meu nó não te aceita e aí os, os, o, o, quem roda nó se rebelou na rede, criaram um consenso dizendo que eu só aceito blocos que venham com essas características e os mineradores ficaram morrendo de medo, por quê? Porque o minerador ele só recebe a recompensa, ele não recebe a recompensa de 6.27 na hora que o bloco é minerado, ele só recebe essa recompensa depois de 100 confirmações. Então, imagina, tá? E para haver confirmação, o bloco tem que ter entrado no blockchain. E tem que ter havido consenso da rede, que aquele bloco está na rede, para que por consenso ele receba a recompensa. Então, imagina no caso do minerador que ele minere um bloco, dentro da regra de consenso da qual ele faz parte, porque ele está com software diferente. Aí ele bota esse bloco para a rede. A rede simplesmente não reconhece o bloco, se nega a receber o bloco. Se o bloco não entrou no blockchain e tem uma, tem uma cadeia de 100 blocos entrando, ele não recebe a recompensa. Então eles ficaram com medo e falaram: caramba, a gente até estava indo por um lado aqui. Mas se os nós se rebelaram e falaram que não vão receber meu bloco, eu não vou receber a recompensa. Porque a recompensa só recebe depois de 100 blocos significa então que a, o, o bloco tem que ter entrado na blockchain se os caras não recebem no blockchain não reconhece o bloco não tem blockchain não tem recompensa então trabalho jogado fora e aí fez com que os mineradores voltassem atrás isso isso através do asf que foi o, o o user Activated soft fork né os usuários fizeram o fork para a versão que achavam que os usuários de nós né os detentos as pessoas os... os node runners a galera que roda nó achou que os mineradores não eram só eles que que, que ditavam a regra mas que a rede toda precisa conversar e entrar em consenso sobre um método para funcionar direito e isso mostrou que quem roda nó tem voz na rede do Ethereum. Eita, na rede do Bitcoin. Na rede do Ethereum também hoje, né? Na rede do Ethereum, hoje que é Proof of Work. Na rede Proof of Work, quem roda nó, eu ia fazer um link agora. Porque eu fiquei pensando no Proof of Stake enquanto tava falando. Dizendo que quem roda nó no Proof of Stake não tem voz, a não ser que você tenha dinheiro, né? Só que no, no Bitcoin, quem roda nó. A maior recompensa que o cara tem por rodar nó no Bitcoin, embora não seja uma recompensa financeira, como é no Proof of Stake, embora não seja uma recompensa financeira, você tem voz e voto e poder dentro da rede. Tá? É essa que é a diferença. Eu tava, tava montando o argumento aqui e confundi as paradas, mas é esse o argumento que eu queria montar. Pegaram a mensagem. Senhoras e senhores, que aula. Ah, ah, obrigado, João Mino. obrigado. Então é assim que funciona a mineração no Bitcoin? A, a, é assim que a dificuldade influencia, é assim é por isso que existe o tal do nonce e é assim que a gente vai ficar calculando Dani 1 bilhão 431 e aí... Ah, não deu. Beleza, vou ter que trocar esse para Dani 82. Até que vai dar um número com 19 zeros na frente. Por isso que é um jogo. É um jogo. E uma hora vai. Só que você vai ficar processando isso até... Até aí Tá. Ah. Min! <laughs> você é amigo do BitBurger, Min? né? Bem-vindo, obrigado pelo follow, viu? Obrigado pelo follow. Chegaram aí a galera do clã do BitBurger. Será que a gente vai ter que abrir mais um anel? Será que a gente vai ter que abrir e doar mais um anel no bloco? Por causa do, do BitBurger e seus discípulos? Meu Deus! Meu Deus! Isso é coisa, coisa de amigos do, do, do BitBurger. Min, desculpa, mas é que eu tô, tô vacinado aqui. A gente tem, um, tem uma galerinha dentro do, do chat aí é que você sabe. Cê tá ligado? Você tá ligado? Você tá ligado? Você sabe né você sabe né <laughs> pois é pois é Ô, mundo o mundo então galera vou ficando por aqui ah não vou ficando por aqui não né eu tinha mais coisa para falar mas é que pô essa parte foi técnica aí eu vou parar pela parte técnica aqui